Tá certo. Eu tenho gosto de comer, pai, na galinha. Aí. Cozinhar, né? Cuscuz. Então, daí, você tem que dar essa boca inchada. Oxi, tá com dor dentro. Oxi. Dor dentro da gola, pai. Vamos lá pro lá pra cocheira, se eu vou ficar lá um pouquinho. Aí, vamos embora. O sol tá quente, o sol tá muito quente, pai. Ei, tem que ser um veneno do dentro. Mostra, bora. Mas também tem um tá o resto podre e só um bom na boca. Ai, meu Deus, patrãozinho, o que é que você quer de mim hoje, hein? Você já fez o almoço dos meninos já hoje? Já fiz, a comida tá toda pronta pra eles comerem. Pronto. Depois que você aprontou lá o almoço dos meninos lá na cozinha, eu vou querer que você conte essas estacas. Porque eu comprei essas estacas e não conferi. E foi? Foi. Ah, eu vou contar a madeira, né? Aí eu não tenho certeza. Eu vou ficar sozinho aqui. Não, você vai ficar com o Tetel. Ele tá com a preguiça da moleque, mas botei pra trabalhar. É, eu boto ele pra trabalhar, né, Tetel? Na hora eu não boto. Pronto. Aí você fica contando aí direitinho, eu não erro, não. Não, não erro, não, jamais. Tá, eu bom? Adoro pegar em madeira. Pô, fica... Vou contar uma por uma. Eu termino ligeiro, viu? Tá certo. Eu vou lá na fazenda. Eita, Tetel. O patrãozinho colocou nós pra ir contar madeira. Olha que coisa boa, né? Vamos aproveitar, vamos encontrar essas madeirinhas bem gostosas, vamos nós dois. Pouquinha madeira, vem? É, eu adoro madeira, quanto mais quantidade melhor é. Pô, tu não quer essa, né? Vou. Tetel, nós tá aqui num cantinho bom, não tem ninguém, como é que tá pegando madeira? O que tu acha de nós conversar um pouco mais carinhoso, hein? Bom, fica aqui, conta aqui, pronto. Tá. Já vou, vai. Conta, tu vai pra onde? Contar, mas tu. Ah, vai, tá, dar uma namoradinha, tu não quer isso? Tá bom, vai uma. Duas. Fica aí, vamos embora. Pra onde, Tetel? Meu Deus. Ô, me pula, rapaz. Ai, rapaz, vem me ajudar, rapaz. Deixa de ser que eu tô. Ô, chefe, pai. Faz vem, rapaz, pra cá. Vem embora pra cá. Vai lá, bundeira. Como é que eu vou passar aqui? A minha bundeira? Sim. Oxe. Hoje tu tá com preguiça da moleque. Mas isso é um negócio da água, sério, né, meu pai? Ajuda a gente, pai. Ah, puxa essa corda pra cá. Olha, sabe uma coisa? É melhor não deixar isso aí botar comer pro gado. É mesmo, né? É mesmo. Puxa, não tô sem nada tudo. Passa pra cá. Olha, fechar direito, manda o gado. Agora não é passa pra aqui sem ter arama. Isso aí é negócio que tá um certo. Ah, mas isso é burro, mas. Ô, pai, me pular, a gente tem que matar os moribundos, mano. Tão cagou, tá morrendo os bens da burro, mano. Oxi, é. E a foi? Olha, tu foi. A dor de dente da gota. Bom dia, Elina. Elina. Bom. Tu tá fazendo o quê? A gente tá matando os maribondos, e tu? Eu vou tomar um banho ali, que eu tô com calor tão grande. Oxi, tá os maribondos. Tu vai tomar banho. Eu vou lá, Elina. Aqui no curral, na caixa d'água. Então. Tá, pois vai. Vou lá. Tchau, menino. Tchau. Pai, pai. Tira o olho, pai. Tchau, lá tomar um banho, que tá fazendo calor, pai. Ô, compadre, olha. Pensando bem. Diga. Eu acho que eu vou dar uma espionada nele. Ah, pai, não vai não. Eu tô assim. É só ligeiro, não. Eu vou ficar sozinho aqui, me acabando todo o tempo. Tu vai ficar matando os maribondos. Eu com a boca aqui inchada. Mas nem com a boca não, você vai morder não, você vai matar com fogo, mano. Mas, pai. Fica aí, mano. Eu vou lá dar uma espionada, mano. Eu não posso perder essa chance. Agora vem ligeiro. Eu vim já, já. Não, e aí, acabou lá quando eu chego aí. Vem, poxa. E aí, Nicola? Ô, Marcos. Beleza? Beleza. E vai, Bono? Poxa, matei um bocado. Beleza, né? Tô com dentro do ano aqui, ó. Eita, desde tá bem doendo. Tô. E Marquinhos? Poxa, Marquinhos foi espiar a mulher do banho de barreiro. Poxa, ou foi na caixa d'água? Aí eu tô pagando pra isso aí. A tu com a Helena. Vai dar certo, não. E ela tá com uma saída desse que curtinha, tá ralando. Eu vou atrás dele. Você. Sim. Toma um comprimido. E deixa naquela rede um pouquinho. Eu vou, que eu não aguento mais não. Viu? Vai deitar lá, vá. Oi, por hoje, eu só trabalho amanhã. Vai, que eu vou atrás dele. Vá. Deite lá. Vamos pra ali, ó. Vou atrás dele. A caixa d'água. Deite aí, deite. Ô, Xinga, tô com dor de dente nada, enganei Marculino. Ô, ué, tu é bom, era tudo que eu mais queria. Se botar pra tocar uma preguiça, eu dormi em cima hoje. Oxe, tô preocupado. Ô, bichinho da cara de rapariga. Ai, que água tão gostosa. Era tudo que eu queria hoje. Delícia.
Ai, mas o sol esfriou um pouco. Vou esperar esse sol esquentar mais um pouquinho pra eu tirar a roupa. Ficar aqui tomando um banho bem gostoso. Ai, que água tão gostosa. Como tá tão fria essa água. Ai, como eu quero que esse sol esquente. Ela vai tirar a roupa quando o sol esquentar. Me esquenta. Ô, Marquinhos! Oxê, o que você tá fazendo aqui? Eu tava entrando na seca, compadre. Que a gente encerra coisa nenhuma. Minha cura falou com você. Vê se a menina tomar banho. Tô não, me. Tá, tá sim. Você pega pra terminar o seu serviço lá. Que me cula. Tá com o dedo doendo, eu botei pra dormir um pouco na rede, tomar um comprimido e foi dormir na rede, foi? Foi, enquanto ele fica bom, pra lhe ajudar. Bom, tá certo, então, eu vou embora. Termina lá, faz o seu serviço comigo, lá. Oxi. É um negócio da molesta, rapaz. Mesmo na hora que ela tirar a roupa, rapaz, me cula, me entregou aquilo, é um molestado. Olha onde o peixe tá. E se ele tá com dor dentro disso, é safadeza desse peixe, mano. Caba safado. Eu vou apontar comigo que o lojo me vindo desse peixe. Deixa comigo. Esse peixe tô rimpado. Ai! Eu entreguei não, peraí, rapaz! Ô, cheio, eu tô com dor de dente na área, me enganei, Marquinhos. Esqueci, eita, cara. Vai de novo. Esqueci, Marquinhos. Faz de novo, pô, do começo. Ô, cheio, eu tô com dor de dente na área, enganei, Marquinho. Esqueci de novo. O patrão, rapaz, deu o patrão. Ô, Marquinhos, viu o branco da água no carro? Ô, Marquinhos. Opa, compadre. Mas você tá aqui, hein? Eu tô arretando a cega, tá tudo folgado esses pau. Tem nada folgado, não. Eu deixei os avanços lá. Leléu, me entregou, que você veio pra aqui. Leléu. Eita, cara.